Mas a noite de terça-feira, dia 19. Ah, câmera 2. Ó, tu viu que eu estou ligado? 19 de julho de 2022, programa Sem Noção de número 1013. Não, quanto mesmo? 89. E 89, o Marcelo que falou mentira dele. Eu tenho o maior prazer do mundo em receber pela, sei lá, décima vez, nossas sócias já do programa. O Isur mandou um abraço, não pode estar aqui presente em função da lei eleitoral e tudo mais, todo mundo sabe. Mas mandou um abraço para vocês, a gente foi sempre parceiro aqui do programa. Ele como músico também. Estou recebendo aqui, para quem não conhece, a presidente e a diretora da FAD 21. Boa noite, gurias, eu quero que vocês se apresentem e vão explicar para quem não sabe o que é a FAD 21. Então, boa noite, eu sou a Aline, eu sou a presidente da FAD 21 aqui de Novo Hamburgo, que para quem não sabe é a Associação dos Familiares e Amigos do Down 21, que relaciona ao cromossomo 21. Ah, eu ia fazer essa pergunta, já cortou uma. Já, viu que eu não tenho pauta, né? Eu tenho uma das perguntas. Explica pro pessoal por que 21. Já atalhamos aí. E também sou mãe do Bernardo, de 16 anos, que tem síndrome de Down, e do Augusto, de 10, que não tem. Por que que o Bernardo e o Augusto não vieram? O Bernardo, porque ele tá na fase da adolescência, que só quer ficar em casa. Emburrou. E o Augusto, porque saiu com o pai dele. Tá bom, tá tudo certo, mas já tô convidado, hein? Tá bom, pode deixar. E a nossa diretora? Boa noite, me chamo Débora, sou assistente social e diretora da FAD, já estou há 14 anos na associação. Vá, uma vida, né? É uma vida. Vá, a gente está com o programa aqui há 12 anos, né? 14 anos, é um tempão dedicando o teu tempo ali. 14 anos à frente desse movimento, dessa causa que eu acredito muito e apoio muito também. E tu tá na causa porque tu não tem filho, que nem a Aline, né? Não. Lá, tu tá por voluntariado mesmo. Tenho uma filha, que é a Manuela. Não, digo, tu não tem um filho que usa o serviço da FAD. Realmente é amor à causa. Assim. Legal, cara. Isso é muito legal. Vesti a camiseta, gosto muito do espaço. Vi muitas crianças crescerem, agora já são adolescentes. Me identifico, fiz grandes amizades. Tu viu o Bernardo pequenininho e agora aborrecente. Isso. Exatamente. Bem aborrecente. Quero mandar um abraço para a Aline, né, que já veio algumas vezes aqui, que foi ex-presidente, né? E também para... Ana, foi a outra presidente e veio agora a outra Aline. Outra Aline, né? Sim. Então a Aline do Raul e a Ana do Davi, né? Que exato. Já vieram no programa, os dois, tá devendo tu trazer. Já, sim. Meu, sim. Pensa a bagunça que esses guris fizeram. Veio mais uma galera e o estúdio era aqui em cima, né? No segundo andar aqui da TV. Cara, pensa, eles vieram com uma galera da FAD. Não, simplesmente, cara, foi uma das poucas vezes que eu me desconcentrei no programa. Tipo assim, sabe? Porque eles, da pouco não vão fazer tal coisa aqui. Eu deixei, não, deixa eles livres, né? Mas tu sabe que agora a gente tá na era do TikTok, né? Então tu vai ter que gravar um TikTok com o Bernardo. É, mas olha que só. Bom que ele não veio então. Obrigado, sou envergonhado. Levante as mãos pro céu, porque ele tá em casa lá, só ele na base TikTok? Do TikTok. Só na base do TikTok. Meu Deus, olha só. Mas a gente trouxe as gurias aqui, assim como todas as vezes que elas vêm aqui no programa, pra... divulgar ações, divulgar campanhas. E hoje a gente veio falar sobre a quinta noite gaúcha, né, da FAD. Que eu ia perguntar quantas noites gaúcha fizeram. Eu acabei de falar quinta noite gaúcha. Quinta. É que é ao vivo, isso, né? Isso que a gente teve que dar uma pausa aí por causa do Covid, né? Ah, poderia ser já a sétima, isso? Sétima. Seria a sétima. Ah, que bacana. Mas vai ser tão grande que vai valer por duas aí e tudo certo, né? Com certeza. Eu quero que primeiro, a gente vai falar no segundo bloco. Vai dar aqui, ó. Isso aqui que é diferenciado, olha aqui, ó. Mostra aqui pra nós o... Olha aqui. Tá aí, ó. Depois a gente mostra no segundo bloco, fala um pouquinho mais pra saber como tu pode ajudar e participar desta quinta noite gaúcha lá da FAD, que é um sucesso, né? Olha o número de atrações, depois a gente vai falar um pouquinho de cada atração e ver como é que tu pode ajudar. Mas vamos falar um pouquinho da FAD, para explicar para as pessoas o trabalho que ela vem desenvolvendo. Há quantos anos a FAD existe? A FAD agora, no dia 20 de junho, completou 22 anos. Ela foi criada por um grupo de pais que para buscar oportunidades para os seus filhos, né, no desenvolvimento, há 22 anos atrás, que não se falava tanto em inclusão. E que foi aqui em Novo Hamburgo, foi fundada pela Gessi, a mãe da Maíra. E, desde então, segue esse trabalho na busca da inclusão das pessoas com síndrome de Down. E me diz uma coisa, explica para a galera que está nos assistindo como que se chega até a FAD, né? Ah, eu conheço uma pessoa que tem uma criança,
ou tem um adolescente, ou está grávida e vai ter um nenê, ou teve um nenê e recebeu a notícia que a criança tem a síndrome de Down, né? Uhum. E eu sei que vocês fazem esse trabalho todo, né? Explica um pouquinho como as pessoas podem chegar até vocês para ter esse amparo, literalmente falando. Sim, hoje o nosso maior... A maior forma da gente receber os nossos... Então, pode fazer uma pausa. Quero me explicar. Quando a pessoa... a mulher está grávida, o casal ali e tal, recebe a notícia. Eu já falei isso com o pessoal da FAD, que outra vez, eu acho que até foi com vocês. De primeiro plano, aquilo ali vem como um susto, né? Para um pai e para uma mãe. Uhum. Mas que depois, todos os relatos que a gente escuta das mães, né? Diz que a coisa se desmistifica ali. Vocês ajudam nisso, né? Com certeza. Dar toda aquela base para seguir em frente, né? É, eu posso falar pela minha experiência, que num primeiro momento é, meu Deus, por que comigo? Uhum. E aí, uma tragédia, assim, de primeiro momento. Sim, o que eu fiz, né? O que eu fiz para merecer? O que aconteceu, né? E aí tenta buscar lá todas as possibilidades até que tu aceita. Uhum. Aceita e tu vê que aquilo não é um bicho de sete cabeças, que tu vai dar conta. E essa semana até eu estava vendo uma entrevista do Thiago Leifert falando do câncer da filha. Uhum. E ele falou uma frase que é bem verdadeira, que a gente se pergunta por que comigo, mas a gente não se pergunta por que não comigo. Uhum. Porque... Sim. Ah, nunca pode ser comigo, né? Porque... Só com os outros que acontece. Sim, exatamente. E aí depois que tu vai conhecendo, claro, no momento é um susto. Não foi? Eu não sei quem falou aqui, tá? Por isso que eu comentei. Que alguém comentou aqui, não sei se foi o pessoal da FAD que teve aqui, não sei se até de repente foi tu. Ah, eu recebi a notícia, ou eu tava no carro, eu vinha vindo de carro, não sei de onde até onde, eu vim todo o percurso chorando. Só que parece que eu chorei tudo que tinha para chorar naquele percurso. Quando eu cheguei lá e fui falar para minha família, todo sobre isso, eu tava um pouco melhor e tipo assim, que eu digo melhor, né? Eu chorei aquilo de primeiro impacto, assim, de susto. E depois tá tudo certo, sou a mãe mais feliz do mundo, tenho o melhor filho do mundo, né? Tu engole o choro e depois aí que tu aceita e tu pensa, não podia ser outro. Aham, isso. É isso ali. É meu e ponto, uhum. E não tinha como. É importante falar também que cada um tem o seu tempo, né? Não quer dizer que talvez para alguém, para uma foi mais fácil, para outra demorou um pouco mais. E não estamos dizendo aqui que é fácil, né? Receber essa notícia. Daqui a pouco demora um pouco mais, tá tudo certo, tá tudo bem, cada um vai ter o seu tempo. Precisa elaborar esse luto que a gente diz, né? Uhum. Do luto para a luta, né? Que daí tu vai para a aceitação, tu vai ver a potencialidade que o teu filho tem em condições. Porque normalmente quando tu recebe a notícia, o médico diz: ah, ele tem isso, ele vai, não vai andar, ele vai demorar para fazer isso, fazer aquilo. Então, ou não vai falar, não vai ele falar, não vai fazer isso, enfim, não vai fazer aquilo. Né? Então eles acabam limitando demais as crianças, né? E depois, enfim, quando as mães percebem, cara, ele é uma criança normal. Vai ter um TikToker, vai ter um outro que não para aqui, que faz e quer conversar isso. E falar, né? E graças a Deus, assim, com todo esse trabalho que pais antes de mim fizeram e com o que a gente tem hoje, a gente percebe que as famílias conseguem olhar no meu filho e enxergar uma potencialidade no filho dela. Enxergar que o filho dela vai poder fazer o que o meu faz. Que todos podem, né? Tudo depende. Que tem um processo, todo a seguir. Tudo depende passo do estímulo. A passo, né? Tem situações, tem alguns casos que são mais demorados. Por exemplo, o Bernardo demorou mais para falar, demorou um pouquinho mais para andar. Mas depois que tu vê assim cada conquista... Assim como nas crianças que não têm síndrome de Down, não são autistas, tem também, vou dar um exemplo, tá? Uma vez eu falei que, bah, mas meu filho tá na primeira, terminando o segundo grau, bah, mas ele não tá lendo, tchê, certinho. Uhum. Aí passou 4 meses ali, 5 meses, ah, porque o fulano é mais novo, já sabe ler, já faz... Quando passou 4 meses, agora não um tagarela, não para de ler os negócios, tem que falar, parar de falar, tá, agora não precisa mais ler. Fica um pouquinho sem ler, né, as coisas, entendeu? Sim. Então é um processo, cada um tem o seu tempo, né? Sim, cada mas, um. Mas que nem a gente tá falando ali, a pessoa que tá nos assistindo agora, mas como é que eu chego na FAD? Quem tem direito a ter o atendimento da FAD, né? Na realidade, qualquer pessoa com síndrome de Down tem direito a ter atendimento. Né? Pode entrar em contato com a gente vai estar agendando um acolhimento. Qualquer idade, desde ali da gestante, que tem o diagnóstico da probabilidade do seu filho nascer com síndrome de Down, até adultos, a gente tem adultos de 45 anos que participam da instituição. Legal lembrar também que a FAD não atende somente a pessoa com síndrome de Down, mas ela atende todo o contexto familiar. Então a gente tem projeto para a família, a gente tem projeto para o irmão, para ele estar participando ali também. Ah, entendi, para dar aquele suporte familiar ali também. Isso. Ah, o irmão dele não tem...
Mas está convivendo ali junto, né? Está participando das atividades, tudo junto, porque o nosso foco é a inclusão social, né? Deles estarem inseridos na sociedade mesmo. Que legal, olha aqui, chegou pelo ponto aqui. Pablo, qual pergunta para as gurias, qual a diferença entre a FAD e a PAI? Então... Tananã, entrou uma música. Boa pergunta, é boa. Maravilhosa pergunta, essa porque pergunta. Porque todo mundo nos faz essa pergunta. Tô mentindo, eu não tenho ponto, olha aqui. Eu não tenho ponto, mas é uma dúvida que eu tenho realmente, assim. Me explica qual é a diferença. Vou iniciar depois tu dar continuidade. Para início de história, a FAD atende somente pessoas com síndrome de Down. Tá. A FAD? A FAD. Tá. A PAI atende qualquer pessoa com deficiência. Pode ter síndrome de Down e ter autismo junto? Pode, né? Tem que ter síndrome de Down para fazer parte da FAD. Agora, Aline. E nós trabalhamos, eu recebi essa pergunta hoje à tarde, de uma pessoa que foi visitar lá a FAD. O nosso trabalho é diferente, porque a PAI, por exemplo, trabalha mais o contexto escolar, né? E nós trabalhamos com grupos de convivência, onde a gente reúne semanalmente, eles têm encontros. Quase que mais ligado, a FAD mais ligado à inclusão realmente à sociedade. À inclusão, exato. A PAI faz aquele serviço escolar, vamos dizer assim, com as crianças, adolescentes e até adultos. Por exemplo, assim, vem muitas famílias à nossa procura querendo um espaço. Ah, eu quero muito um espaço onde é que o meu filho possa ficar todas as manhãs. Entendi. Não é a FAD. Não, porque é a FAD, o que tem? A FAD tem o projeto X, que ele vai participar, por horários, exemplo, tem 2 anos. Tal. É na segunda-feira da umas duas. Sim, é uma hora e meia, porque tem toda a questão do contexto, quanto tempo que a criança também tem ali de concentração. Não adianta ela ficar a tarde toda, que daí vai ser uma recreação, né? Sim, sim. Então tem que ter um investimento da família, ali vai ser mais um suporte, né, pra gente poder estar inserindo mesmo ele na sociedade. O legal é que a gente tem projetos fora da FAD também. Ah, que legal. E isso que a gente tem prezado muito por isso, né, Aline? Então já deixo contigo. Sim, aí. Nossa, era ensaiada, né? A gente é boa em live, a gente não, tá vendo craque live. Vocês vieram? Não, vocês vieram e eu ensaiaram, tá certo? Somos um pouco, é que a gente consegue se comunicar pelo pensamento, eu acho. A gente pensa meio parecido. Eu tenho vergonha. Eu também. Mas então, a gente já está na segunda edição do projeto em parceria com o Sicred. Bah, Sicred sempre parceiro, né? Bah, a gente vê em cada coisa que eles são inseridos, né? Que é o projeto Down em Movimento. Onde, quando a gente escreve... Down em Movimento. Down em Movimento. Que onde a gente escreveu o projeto no ano passado, a gente pensou, tem que ser fora. Tem que ser fora e tem que ser numa academia. Boa. Conseguimos uma academia parceira, onde... Pode falar o nome? Ah, Bem Mais. Tá. Onde fica? Fica... Na Rua Saldanha Marinho, 31, Centro, Novo Hamburgo. Ali pertinho do Bourbon. Já sei, bem perto do Bourbon ali. Isso aí. Na Rua da Leme. Exato. Isso mesmo. Exato. E onde eles vão, nós temos duas turmas, uma pela manhã e uma pela tarde, que vão até a academia, eles entram sozinhos, sem pai, sem mãe, sem ninguém, os pais deixam na tem porta. Tem os instrutores lá. E vão lá fazer passa o projeto. Passa ali o exercício. Isso, vão fazer a atividade deles lá, porque a nossa intenção é justamente essa de... Inserir eles. Fazendo deles. Uma atividade física, é importante isso, mas inserindo junto, né? É, e para que eles enxerguem que eles não precisam estar dentro da FAD, com os amigos convivendo. Eles podem conviver na sociedade. Né? Exatamente. Com pessoas ditas normais, que a gente fala, né? Exato. Então, e também, assim, se eu for relacionar tudo que... Que o que menos tem que... na rua é a pessoa normal, né? Somos todos seres diferentes, né? Meu Deus, bem diferente, né? E quase nada de problema. É, né? Não. Capaz. Então, ontem eu estava conversando com outras mães sobre o projeto que os nossos filhos, o meu participa, no caso, os meus dois filhos, porque o meu filho, o Augusto, que não tem síndrome de Down, ele faz parte da FAD, ele diz que ele precisa... É um voluntário. A quarta-feira é o melhor dia da semana dele. Quantos anos ele tem? 10. Olha aí, ó. Parabéns, então, Augusto. Vá. E amanhã eles vão andar de trem. O grupo Superação, que são 8. 8 a 10. De 8 a 10. E a gente pensa, né? São atividades que eu, por exemplo, faço direto. Pego o trem, ele entra, pego meu celular, fico ali. E para essas crianças, adolescentes da FAD, é uma conquista, né? É um passo a mais dentro da inclusão na sociedade, né? Exatamente. Ah, que legal. E eles vão de trem com a Vivi, que é a nossa secretária, e com a Natália, que é a nossa assistente social. Vão até o mercado lá dar uma volta? Vão e vão voltar, e sem os pais. Detalhe.
Meu Deus. Tá sendo difícil essa questão, mas é, tá aí. Quantos vão? E muito importante. 8. É. Bom, né? Meu 8 Deus. Mais o Augusto. Se foram uns 3, 4, que nem eu recebi uns aqui uma vez, meu Deus, tem então, pena da Vivi? Vivi, vai dar tudo certo. É. E a idade da pré-adolescência ainda, meu né? Deus. Então é um pouquinho mais complicado ainda. Sim. Que legal, olha só, quem chegou agora, eu tô com as gurias da FAD. Elas vieram divulgar a Quinta Noite Gaúcha, que vai rolar dia 16 de agosto. Tem tempo para tu poder ajudar, tem tempo para tu poder te engajar em ajudar a FAD. A gente vai fazer o seguinte, a gente vai pro intervalo e na volta vamos falar só da Noite Gaúcha, que eu já sei que é um sucesso, né? É maravilhoso. Ingressos aqui, deixa eu ver, umas 10 atrações aqui, incluindo a Hertha. Querido! Vamos pro intervalo e não troca de canal, já voltamos. Você vai estudar administração em 2022? Então, preste atenção na novidade que temos para te contar. Ela fará a diferença no seu futuro. Quer saber mais? Vem com a gente conhecer o novo curso de administração da Faculdade INH. Pense nos profissionais de administração que são referência no mercado hoje. Qual é uma das competências mais importantes que destacam esses profissionais? Se você pensou em inovação, acertou. Inovação é o que move não só as empresas, mas as carreiras dos profissionais mais desejados no mercado. E aqui, na Faculdade INH, inovar é vital. E o novo curso de administração está repleto de inovação. Com foco nos desafios da atualidade, a Faculdade de Administração da INH trouxe neurociências, tecnologia e inovação para enriquecer a gestão de negócios. Os acadêmicos recebem mentorias que focam na agilidade emocional, na mediação de conflitos, na liderança de equipes co-criativas e de alta performance. O curso também oportuniza a aproximação dos gestores de empresa com o mundo acadêmico, favorecendo as conexões e a aprendizagem. E tem mais, o acadêmico participa de um hub de inovação e pode iniciar uma startup ainda na graduação. E tem muito mais, quer saber tudo sobre a proposta? Clique em Saiba Mais e venha conhecer! Sim, mãe, eu vou te falar aqui onde que ela vai estar. Programa Sem Noção de volta, minha mãe perguntou onde é que vai estar a Hertha. Ela gosta da Hertha, minha mãe é fã da Hertha. Tá aqui, mãe, ó. Na quinta noite, o Marcelo vai buscar aqui, quer ver, curte? Olha como tem a mãe. Na quinta noite gaúcha, tá lá, ó. 16 de agosto a partir das... 19 horas, várias atrações. Obrigado, Marcelo. Tá lá, mãe, ó, lá embaixo a Hertha, ó. Bota de novo aqui, ó. Lá embaixo a Hertha, ó. Ali, ó. E tu, inclusive, vai levar o convite dela já. Olha aí. Cara, muito bom. Vou levar. Tá aí, mãe. Já peguei teu convite aqui. Obrigado, Marcelo. Cara, a quinta noite gaúcha, dia 16 de agosto, com várias atrações. Vamos falar aqui, ó. Atrações... Cara, não acredito que eu vi a guria aqui, tchê. Uhum. Aqui, ó. Atrações, claro, galdérias, né? Tá aqui, ó. Banda Sangue Farrapo, que tem um pai engajado, essa banda. Como é que é o nome dele? Rafael. Rafael, um abraço pra ti. Parabéns aí pela organização, junto com as gurias. Sangue Farrapo... Lincoln Ramos, Alma Galdéria, Pocket Show do Léo, o gauchão de apartamento. Ah, esse aqui deve ser engraçado, né? Ernesto Fagundes, ó, só os caras. Xarope, né? Analise Severo e o Che Guri, né? Que é muito conhecido. E também a Luísa Barbosa, que ficou conhecida, né? No The Voice. No The Voice Brasil, né? Levando o nome aqui da nossa região pra lá. Vai ter lá no CTG Terra Nativa, Rua Sapiranga, 1080 em Canudos. Todo mundo sabe onde é que é lá o Terra Nativa. E também vai ter uma participação especial da nossa querida amiga, a Hertha. Cara, muito legal essa festa e bombástica, né? Sim. E vai ter algumas surpresas também, né, Aline? A gente tá preparando algumas surpresas. Atrações surpresas. É mesmo, porque, sinceramente, olha aqui, ó. Não, falando sério agora, né? Eu tenho banda e coisa. Pra tu juntar no evento o Ernesto Fagundes, não desmerecendo as outras, tô falando dos mais, assim, né, conhecidos, né, vamos dizer assim, o Ernesto Fagundes, Che Guri aqui, né, eu não sou muito do Galdério aqui de conhecer, né, mas essa menina aqui, a Luísa Barbosa, e os outros, essa galera tudo junto, a Hertha, que tá sempre cheio de agenda, né, é porque a gente sabe que essa galera decidiu, com certeza, priorizar esses eventos que sabem que fazem a diferença, né. Então, parabéns a esses artistas, a todos, na verdade, mas em especial esses mais famosos aí que botaram na balança lá, ó, vai ser lá
ou o cachê, eu não vou, ou vou cobrar uma coisa, só o transporte. Não, nada de cachê. Então, são todos voluntários. Todos voluntários. Que acreditam na nossa causa. Então, parabéns. Triplicado para vocês. Por isso que o evento vai ser no dia 16, que é numa terça-feira, porque já nos perguntaram. Para eles poderem estar por aí. Por que, né? que não fazem numa sexta, num sábado? Uhum. Por quê? Por justamente ser voluntário, por sem cachê, tem que ser durante a semana. Muito bom. Olha só, quem quiser falar com as gurias ali para fazer alguma reserva, vou levar 10 pessoas, me separa uma mesa lá para mim, lá, sei lá. Olha aqui, ó. 99-559-2771. 99-559-2771. Converso com as gurias aqui, ingresso bem acessível. Eu não vou conseguir ir nesse dia, mas eu queria pegar uns 10 ingressos ou vender aqui no meu condomínio. Posso? Pode. Claro, com certeza. Claro que pode. Entendeu? É uma forma, entendeu? É uma terça-feira, para mim, é muito difícil eu ir, porque eu tô aqui gravando. Depois eu tenho um compromisso que eu sempre tenho nas terças-feiras, mas eu posso pegar com vocês, é assim que eu vou fazer, vou pegar um ingresso com vocês e vou tentar vender aí pros amigos, né? E detalhe, o nosso evento ele começa às 19h, com previsão de terminar pela meia-noite, porque sim, é uma porque terça-feira. Né? Uhum. E com janta. Meu Deus, olha aí, Marcelo. Com janta. Com janta. Deliciosa, né? Deliciosa, com todos esses artistas, por apenas 50 pila. R$50 por pessoa. Eu ia dizer agora, uma barbada aqui, né? Muito. 50 pila. Cara, tu vai estar ajudando a uma galera aí, essa associação que a gente bota a mão no fogo por eles. E ô, Marcelo, o Marcelo tá olhando aqui com a mão prestando atenção. A gente da Vale TV aqui sempre fez questão de ajudar a FAD a divulgar seus eventos, porque realmente a gente sabe que vocês fazem a diferença na vida dessa galera aí, né? Então, fala um pouquinho mais do evento, das outras edições, e essa quinta, que a gente falou, tem muita surpresa aí, né? Sim. Mas, por que vocês precisam fazer esse evento? Isso eu sempre pergunto, né? Uhum. Infelizmente, a gente sabe que são grandes as dificuldades que vocês enfrentam, e graças a esses eventos, eu quero que tu fale o que acontece em função desses eventos aí. Graças a esses eventos, a gente consegue manter os nossos atendimentos, a gente consegue manter a nossa sede, que pagar luz, pagar telefone, internet, aluguel, pagar a equipe técnica, tem físio, fono, psicóloga, assistente social. O fono a gente nem tem mais, agora é psicopedagoga. Psicopedagoga, mas a gente viu que a necessidade era maior, do que de uma fono. E nós estamos na quinta noite. Esse evento, desde do primeiro ao quarto, ele sempre foi realizado no mês de março. Porque o dia 21 de março é o Dia Internacional da Síndrome de Down. Então, a gente sempre realizava. E esse ano, como... Estava meio instável. Os ainda, eventos né? liberaram. Sim, ali em janeiro, assim, fevereiro. Né? E a gente não ia ter tempo de nem de convidar os artistas e nem de organizar o evento. A gente pensou, não, vamos fazer em agosto, então. Que é um clima bom para se fazer. Não é setembro, que é o mês que os artistas têm mais eventos, né? Sim. Devido à Semana Farroupilha. Um horário bacana ali, até meia-noite está em casa. Né? Não é um. Tem que ser na terça-feira, porque tu vai ver grandes artistas lá, porque nas terças-feiras não tem tanto evento como nos finais de semana. E todos foram lá sem cobrar cachê. Todos foram lá. Todos. Eu tenho certeza que esse dinheiro é revertido para melhorias para essa galera, para pagar funcionários, como a gente falou, né? E as contas, todo mundo sabe que tem. Para, né, manutenção mesmo da associação. Isso por mais que existe uma ajuda, né, do poder público, alguma outra coisa, assim, nunca é bastante, né? Nunca é o suficiente, né? Para vocês fazerem. E a gente sempre tem despesas extras que a gente não consegue pagar com o recurso que vem do município, né? Sim. Por exemplo, quebra uma torneira, estraga o portão, são tudo despesas que a gente tem que ter recurso ali para bancar. E tenho, né, certeza que todos da FAD lá já tiraram do bolso seu dinheiro para fazer uma outra coisa. A gente sabe que essa galera aí é mais... tem muito custo, né? Mas tem os pais, os próprios pais que vão lá cortar grama, fazer a manutenção da sede, sabe? É muito bonito de ver mesmo quantos que a família é empenhada. Me diz uma coisa, a nossa presidente aqui teve entrou, era uma mosquinha que entrou ali, ô Marcelo? Entrou, eu acho, deu Marcela. Ela tá rindo lá. Aproveita, tosse passando, depois tu volta. Não esquece que tu tá com o microfone. Cara, isso aqui, programa Sem Noção, é assim mesmo. Que legal. Vocês têm uma noção de público que vocês estão aguardando? O Terra Nativa é um CTG relativamente grande, né? Eu acho que é um dos maiores que a gente tem aí na região. E estão esperando uma galera. Então corre, pega. Nossa meta é 500 convidados. E vão chegar lá. Nós queremos chegar. Então, fazer o seguinte, ó. Se atingir a meta, sei que vai.
vocês voltam no programa para mostrar as fotos do evento. Com certeza. Para mostrar o que rolou lá, vídeo e tudo mais, para a gente poder fazer. Ó, lembra daquele evento que a gente divulgou? Tá aqui, as gurias vieram mostrar o resultado aqui. Vamos fazer assim, ó. Depois, quando encerrar o evento, a gente vai fazer uma prestação de contas. É, do isso. Do que foi o evento, isso, uma prestação de contas para mostrar o que bombou. O que, quando... que foi o Marcelo tá fazendo assim para mim, não entendo nada, cara. Ah, tá. Entendi o que tu quis falar. Sabe o que, que é, pessoal? É que é a magia da televisão. Ó, só que não adiantou. Tá, por quê? Porque eu queria fazer assim, ela ia aparecer de volta, mas ela já passou aqui, mas tudo bem, tá tudo certo. Tá bem? Tô bem. Então tá bom. Quem ela tava me falando, olha só, só pra te deixar inserida aqui, que tu deu uma saída repentina, mas ninguém notou. A gente fez um acordo aqui. A meta é chegar a 500 convidados, vão chegar. E se atingir a meta, a gente volta no programa aqui pra mostrar foto, pra mostrar vídeo, pra mostrar depoimentos lá da galera. Já digo, peguem os depoimentos lá dos artistas lá. Eu sou a FAD 21, não sei o quê. E a gente vem mostrar no programa. Com certeza. Feito? Voltaremos. Porque a gente vai ter um parceiro nosso que vai fotografar todo evento, então a gente vai estar com um conteúdo bem bacana. Vai ser aí que nem divulgar. Vai ser profi. Vai ser profissional. É. Gurias, os guris estão fazendo. Como é que é o sinal que tu fez ali? Acabou. Acabou o programa, entendeu? Tu fez uma, tipo assim, uma saída. E depois uma aparição, terminou. Voltei para terminar. Presidente, Aline, o que faltou a gente dizer? Está a câmera aberta aqui para agradecer os apoiadores, para fazer um apelo para a galera que está nos assistindo. O microfone é teu e já quero agradecer a presença de vocês sempre. Se vocês são, mandam no programa. Quando tiver que vir aqui, é só mandar um... Que nem tu fez. Pá, podemos ir fazer um... Podemos fazer um... Tá bom, pode deixar. Então, a gente agradece muito por estar aqui. Espera toda a galera lá, esperamos atingir essa meta de 500 convites para a gente poder voltar. Então, a missão de todo mundo é nos ajudar a bater essa meta aí. E eu tenho certeza que quem for não vai se arrepender e já vai ficar aguardando a sexta noite gaúcha. Legal. Então tá, quero agradecer a todos envolvidos aqui, CTG, Terra Nativa lá, a Herta, Cheguri, obrigado a todos aí que participaram sem cobrar cachê. Cheguri, Analise Severo, Luísa Barbosa, Léo, o Gauchão de Apartamento, Ernesto Fagundes, Alma Galdéria, Lincoln Ramos e a Sangue Farrapo aí, que tá mais inserida aí, do pai da que faz parte da FAD lá, que tá dando essa força. Muito obrigado, gurias. Câmera 2, mais uma vez, obrigado pela presença. Sintam-se sempre em casa aqui para divulgar as ações da FAD, porque é o nosso dever aqui como TV comunitária divulgar as ações de uma associação que faz o melhor para todo mundo. Vamos terminar o programa que ela vai ter uma saída de novo. Valeu, um abraço, valeu. Beijo, fui!